Galerinha já sabe, né? Pixelzinho que é pixelzinho, se inscreve, deixa o like e ativa o sininho. Galerinha, é o seguinte, o vídeo de hoje vai ser muito legal, porque eu vou estar jogando um jogo que vocês pediram muito pra mim jogar, que é um jogo no estilo do jogo Free Fire. Pra quem não conhece, Free Fire é um jogo de Android que tá todo mundo jogando aí, que é basicamente o seguinte: você começa em cima de dentro de um avião e você escolhe, o avião vai sobrevoando o mapa e você escolhe o lugar que você quer cair, e quando você cair nesse lugar você tem que sobreviver. Então vocês vão entender quando eu começar o jogo, só que é muito legal. Então, a pedido de vocês, eu tô trazendo esse jogo. Então, eu vou começar a partida e já volto. Galerinha, falta 5 segundos pra começar. 3, 2, 1... Beleza, começou. Aí, a gente começa dentro desse helicóptero e tem esse mapa. E você vai percorrer toda essa linha desse mapa e você pode escolher qualquer lugar do mapa pra você se jogar do helicóptero de paraquedas até cair no mapa. Então, eu vou escolher esse local aqui mesmo. Ah, não, eu vou cair aqui nesse local. Então, você espera. Deixa eu ver. E eu vou cair agora. Beleza, agora eu tô já fora do helicóptero. Eu vou tirar essa marcação que eu não preciso mais. E vocês podem ver que eu tô se jogando aqui. Logo, logo eu vou ativar o meu paraquedas. Só deixa eu achar a cidade aqui, ó. Essa é a cidade que eu quero cair. Você cai na cidade sem nenhuma arma. Então você tem que procurar as armas nas casas aqui que tiver pelo mapa, né? Então vamos tentar achar alguma casa aqui bem legal, com itens bons aqui, pra gente conseguir jogar esse negócio aqui. Eu não sou muito bom, galerinha. Eu só vou... mas a gente tenta jogar aí. Tenta se divertir nesse jogo. Beleza. Caí aqui. Agora é só procurar itens nas casas. Deixa eu ver aqui. Tem munição. Tem uma mochila. E tem uma arma. Vamos pegar essa arma aqui, porque vai que aparece alguém. Pegar esse daqui, a bandagem. Bandagem é como se fosse... Não. É um tipo de cura, né? Opa, munição pra AK-47. Só que cadê a AK-47? Não tem arma aqui. Tá, vamos ver. Aqui em cima deve ter arma. Ah, não, não quero isso. Já tenho. Tem granada. Granada é muito bom. Isso daqui, deixa eu ver se não tem ninguém aqui. Tomara que não tenha ninguém. Beleza, não tem ninguém aqui não. Vamos ver aqui. Eu vou entrar nessa casa pela janela mesmo. Opa, um capacete. Beleza, tem uma arma muito boa aqui. Uma M27. Ela é muito boa assim. Deixa eu ver. Agora a gente vem aqui, pega essa mira aqui e esse kit de primeiros socorros. Beleza, agora a gente tá bem equipado. Só falta um colete e miras também. Miras são boa, uma AK-47. Vamos trocar ela aqui, pronto. E esse capacete, a gente já... Vamos subir aqui, vamos ver se tem alguma coisa aqui em cima. Tô com medo de aparecer alguém aqui. Mochila nível 2. Tomara que não apareça ninguém aqui, que eu ainda não tô muito bem equipado. Falta um colete, eu ainda não tenho colete. Aqui, colete, beleza. Um colete nível 1. É um nível baixo, mas é até que é melhor que nada. Deixa eu ver se não tem ninguém aqui. Acho que não. Eita, caraca! Peguei! Caramba, que susto! Galera... Nossa, tomei um susto aqui, o cara apareceu do nada. Vou pegar a minha... Nossa, meu Deus. Nossa, tomei um susto, galerinha. Caraca. Beleza, galerinha, eu tomei um susto aqui. Sorte que ele não me matou. Vamos entrar nessa casa aqui. Será que eu já entrei? Eu não sei se eu entrei já. Opa, tem uma tampa de panela. A tampa de panela é boa, porque se alguém atirar aqui atrás de mim e acertar a tampa de panela, ela serve como se fosse um escudo. É muito engraçado e legal também, porque é como se ela estivesse protegendo meu bumbum. É sério, olha lá onde que ela fica. Ela tá protegendo meu bumbum. Tá, agora vamos ver se a gente consegue achar pessoas aqui. Ah, galerinha, e eu acho que eu esqueci de falar, esse círculo em volta aqui no mapa é a área de gás. E o que que é a área de gás? Fora desse círculo tem gás, é tipo como se fosse um gás venenoso. Então se você relar nesse gás, você morre. Então esse círculo vai diminuindo e você vai, não pode, você tem que fugir desse círculo. Então você vai indo mais pra frente aqui pra fugir desse círculo. É mais ou menos assim que eles fazem pra todo mundo se juntar, porque se não tivesse esse círculo ia ser muito difícil de achar os jogadores. Então quanto menor o círculo, os jogadores ficam mais próximos e é mais fácil de ganhar o jogo, né? E galerinha, se vocês quiserem que eu traga mais vezes jogos desse tipo, deixa aí nos comentários que eu vou trazer sim. Eu não sou muito bom nesses jogos, mas eu posso trazer pela diversão mesmo e pelo interesse de vocês. Beleza? Galera, eu acho que eu achei um carro. Eu acho que tem um carro aqui na frente. Deixa eu ver se é mesmo um carro. É um carro. Eu tava precisando muito desse carro. Ai, caramba, eu tava precisando de um carro. Tomara que ele esteja com gasolina. Parece que ele tá fora da pista. Será que alguém tava usando ele?
Ai, não, tá... Tá com gasolina mais ou menos cheia. Vamos tentar ir pra cá. Deixa eu ver. Eu vou tentar ir pra passar um pouco nessa cidade pra ver se eu vejo alguém. Eu não vou sair do carro. Eu só vou tentar chamar a atenção das pessoas que estiverem nessa cidade. Beleza. Vamos ver. Não tem ninguém. Ah, não. Tem sim. Tem gente ali na frente. Eu vi. Eu vi gente ali na frente, galerinha. Ali. Vocês viram? Tá aqui atrás desse caminhão aqui. Pera. Ai, que isso? Beleza, galerinha. Tem gente aqui atrás desse caminhão. Deixa eu ver. Onde que ele tá agora? Aqui. Olha lá ele lá. Peguei. Peguei ele. Agora só falta... Deixa eu ver se tem mais um. Ai, caramba. Tô com medo. Eu acho que tem um aqui também. Ai, não. Era só esse mesmo. Será? Aquele cara tava atirando pra cá. Será que ele viu alguém aqui? Ai, agora eu tô com medo, galerinha. Tô com muito medo agora. Pera. Onde que tá a caixa daquele cara que eu acabei de matar? Galerinha, cadê a caixa do cara? Aqui. Vê... Munição, deixa eu ver o colete dele como que tá. Opa, o colete dele tá melhor que o meu. Galerinha, olha aqui, o gás fechou. Agora o círculo tava esse pontão vermelho. Esse circulão vermelho. Agora ele diminuiu. Agora a área segura é essa área aqui com o círculo branco. Então ela tá muito menor. E agora vai ter muito mais pessoas. Ai, tem um cara aqui na frente. Vou atropelar ele. Atropelei. Nossa, tem mais um aqui. Caramba, ele não me viu. Será que ele não me viu? Pera, ele não tá se mexendo. Já era. Já foi. Nossa, foi dois. Que legal. Eu atropelei os dois. Será que eles estavam de time? Caraca, que legal. Galerinha, eu cheguei numa caixa aqui. Essa caixa aqui, ela cai às vezes quando alguns helicópteros jogam, que vem com itens muito bons nela. Então, essa caixa é muito boa. E, ó, essa vem com... Nossa, vem um colete nível 3. Vem com isso daqui também, que eu não sei o que é. O que é isso daqui? Ah, eu não sei o que faz. Caramba, vem com um rifle muito bom. Eu vou pegar ele. E vou pegar também a munição dele, obviamente. Deixa eu jogar isso aqui pra fora. E pegar a munição dele. E vamos pegar isso aqui de novo. Vamos equipar essa mira aqui nele. Nossa. Que da hora. A gente tá muito, muito bom aqui nesse jogo. Ai, caramba, eu tô... Ai, eu sem querer sair da... Nossa, eu sou muito burro. Eu saí... Do carro em movimento, eu tomei muito dano. Tenho certeza que tem gente aqui. Tá cheio de caixa. E quando tem caixa, quer dizer que alguém morreu. Pera, tem alguma coisa ali. Será que é alguém? Será? Eu não sei. Tomara que seja. Não, acho que não é ninguém. Galera, tem um carro ali. Vamos tentar acertar aquele carro. Ai, nossa, o carro tá... Ah... Pera, agora eu acerto. Acertei uma vez. Ai, errei a outra. Pera, anda. Ai. Ai, caramba, vem cá. Tem que carregar a arma. Carrega. Ai, pera, acertei um tiro. Ai, errei o outro. Ai, caramba, tô com medo. Ai, caraca, ele tá vindo pra cá. Acertei mais um. Falta mais um tiro pra... Eu quero explodir esse carro. Isso, carrega. Caraca. Que é isso? Ai, o cara aqui. Pera, cadê ele? Aqui. Nossa, que susto, mais um. Tem mais? Não tem nada aqui. Pera. Ah. Vai, tá quase. Ai, galerinha, tá quase. Isso, conseguimos pegar o cara que tava no carro. Beleza, conseguimos. Ai, caramba, que alívio. Nossa, foi muito tenso isso, galerinha. Esse jogo é muito bom. Ai, eu tô tomando tiro, pera. Da onde foi isso? Que? Nossa, que susto. Acho que alguém deu um tiro de longe em mim. Que louco. Vamos tentar pegar o carro dele. Galerinha, tem gente atirando em mim. Ai, meu Deus, tô com medo. Vamos pegar o carro logo. Ai, caramba. Pera, deixa eu abrir aqui. Aí, peguei o carro. Eu não vou nem ver o que ele tem na caixa dele, porque eu tô com muito medo. Olha o gás tá aqui, ó. Olha o ponto, o círculo branco aqui. Tá muito perto do gás. Eu posso morrer se eu relar nesse gás. Nossa, eu furei o pneu desse carro. Agora que eu percebi... O pneu desse carro tá furado. Vamos vir pra cá.
A gente vai ter que pegar outro carro, esse carro tá com o pneu furado. Beleza, peguei outro carro aqui. Agora vamos ver se a gente consegue... Vamos ver o lugar que a gente pode ir. Nossa, tá muito pequena a área segura aqui do gás. Então as pessoas... Tem 12 pessoas só, galerinha, vivas. Então eu acho que a gente consegue ganhar. Eu acho que eu vi alguém. Eu vi alguém. Tenho certeza que eu vi alguém aqui. Pera, aqui! Falei! Eu falei que eu tinha visto alguém. Sabia. E tem um carro aqui, ó. Aqui, ó. Vai, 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 vai. Ai, caramba, carrega, carrega. Galerinha, caramba, é muito tenso esse jogo. Vamos explodir esse carro, vamos explodir esse carro. Ai, caramba, pera, pera, ele tá atirando em mim. Ai, não, não, não. Ai, galerinha, a gente morreu. Mas, eu fiquei em nono lugar. Foi bom até essa partida. Ah, tinha um cara atrás de mim, eu não tinha visto. Mas, galerinha, se vocês quiserem que eu traga mais vezes esse jogo, deixa aí nos comentários que eu vou trazer. Então, até a próxima e fui!